Sim, faz favor. Sr. Presidente, senhores deputados, senhores membros do Governo, Sr. Presidente, nós acabamos de ser informados verbalmente pela mesa que o PS retirou uma proposta de alteração ao artigo 199-A e daí a confusão das inscrições. Não recebemos ainda a retirada formal dessa proposta de alteração. Porquê? Porque esta proposta que o PS tinha apresentado respeita a uma novela de um misterioso imposto de 5% sobre os meios complementares de diagnóstico e terapêutica e sobre os dispositivos médicos e cuja paternidade ninguém quer assumir. Aliás, este próprio desaparecimento da alteração também está envolta neste desconhecimento. Isto é um imposto que deixou de ser, volta a existir, desaparece e agora ficamos sem saber se voltará mesmo a ser. Isto porquê? Eu explico, Sr. Presidente. No relatório do orçamento, o Governo descrevia uma contribuição extraordinária das empresas que comercializam dispositivos médicos, à semelhança do que acontece com o setor dos medicamentos. E o PS veio apresentar uma proposta de aditamento em que criava, de facto, este imposto de 5%. Entretanto, na sexta-feira, numa reunião da Comissão de Saúde, o PS assumiu verbalmente também que retirava a criação deste imposto. E estranha-se, anunciou que ia apresentar o Partido Socialista uma alteração legislativa para o Governo. Normalmente, julgo que será o Governo que terá que fazer essa proposta. Portanto, nós estamos aqui na contingência de perceber exatamente se vai haver um imposto de 5% ou não vai haver um imposto de 5%. De qualquer das formas, Sr. Presidente, haja ou não haja, a sua necessidade descreve exatamente a situação muito perigosa e muito débil em que se encontra a sustentabilidade do Serviço Nacional de Saúde. Os dados da Direção-Geral do Orçamento da semana passada voltam a comprovar essa preocupação que existe, mas mais do que isto, traduz a ligeireza, a irresponsabilidade e a falta de segurança nas decisões que o Governo e os partidos que o apoiam, nomeadamente o PS, têm ao apresentar novos impostos, a mesma ligeireza com que o retiram e a ligeireza com que nós agora somos confrontados para verificar se mesmo existem ou se não existem. Tenho dito. Muito obrigado, Sr. Deputado.